E a grande vencedora Wellness do New Nutrition Classic 2023 é... Como é que é, pessoal? Sejam bem-vindos a mais um vídeo. Neste momento estou a fazer aqui o pequeno almoço, porque daqui a sensivelmente meia hora, 40 minutos... Hello! Bom dia! São os nossos bons dias. Bom dia. Aí! Daqui a 40 minutos vamos para o Porto, para a Power Expo, portanto... Amanhã é um bocadinho atribulada, um bocadinho diferente das manhãs normais. Gostaria de ter. Vamos fazer o pequeno almoço, comer rápido e vamos fazer a estrada com o Brito e com a Ana Rita. Vamos todos juntos. Está difícil para todos. Bem, pessoal, já estamos aqui no carro. Desta vez a gente tem direito a chofer. Ah, Uber. Uber, não é? Uber. Era suposto ser às 11, mas que horas são, Brito? Então o Uber atrasou. O que é que se atrasou? 11h28. E o quê? A Ana Rita demorou muito tempo a fazer as malas. Ah, a culpa é da Ana Rita. Diz lá o teu síndrome de escassez, explica lá aí à malta. É, se formos para um sítio 4 dias, temos que levar pelo menos 10 t-shirts. Dicas, pessoal. Aprendam que o Brito não dera para sempre. Mas meias só trouxe 4 pares. Ah, isso, mas as meias dá para virar do avesso, não é? Pois, mas do avesso e foi. Primeira paragem, vamos agora fazer aqui o almocinho, como vocês podem ver. Marmitas a postos. Já são 1h51, a gente deve chegar daqui a 1h30 mais ou menos. Hoje é o dia das pesagens, também vos vou mostrar quais atletas é que estão lá que a gente vai apoiar e tudo mais, temos lá amigos a competir. Portanto, vai ser divertido, vai ser um fim de semana diferente, daí eu também querer mostrar tudo aquilo que vai acontecer este fim de semana. Para vocês que não puderam ir à Power Expo, ou que não podem ir, ou que gostavam de ir e whatever. Portanto, almoçar e continuar o caminho. Até já. Está difícil. Agora, amor, tu consegues? Força. Mas claro que consigo. E já estragaram o rim. E diz como é que te sentes? Rijo. Bem, pessoal, já estamos no Porto. A Iri já fez o check-in da primeira prova, que é da NPC. Ou a primeira é da UABA? É NPC. E agora vamos para a fila para tirar a senha da UABA. Segunda pausa nesta viagem atribulada, para fazer as papinhas de arroz, que estão horríveis, porque não dava para pôr muito mais água que isto. Pronto, estamos à espera aqui das pesagens da Iris, que decidiu só se pesar agora a esta hora da tarde, que é um bocado chato porque estão 40 graus na rua, mas está tudo bem. De seguida vamos às compras e vamos para casa, que eu ainda não vi como é que é a casa, mas tudo promete ser um bom fim de semana. Bem, já chegámos à casa onde nós vamos ficar agora nos próximos 4 dias. Estamos neste momento aqui a fazer o arroz e os legumes para os 600 dias, porque já tínhamos trazido. Já tínhamos trazido o frango, portanto só faltava mesmo cozinhar isso para ficarmos estabelecidos para o resto dos dias. Plano da manhã, portanto nós vamos sair daqui às 11h30, sensivelmente chegamos lá ao meio-dia, porque a Iris vai competir logo às duas e pouco. Mas basicamente é quando começa a prova, portanto é quando nós temos de lá estar. Vamos ver um bocadinho cada categoria, porque eu acho que nós conhecemos pelo menos uma pessoa em cada categoria, portanto vamos lá ver como é que as coisas estão, dar aquela força. E vai ser um fim de semana de provas, tal e qual, como a gente gosta. Estás contente de estar aqui? A última vez que estiveste cá, estavas a competir. Como é que é estar de fora este ano? Mixed feelings, porque queria estar a competir, mas vai chegar alto. Vai chegar alto, não é? Bom. E gosto de estar também neste lado enquanto estou a sofrer. Só ver e a comer. Yeah. Pronto, basicamente é isso, pessoal. Temos aqui também uma atleta que vai competir amanhã. Cheia de sol. Podes-te apresentar. Acabou de acordar. Ela literalmente chegou uma hora à casa. Já dormiu uma cesta na bolita. Ou várias, não sei bem. Boa. Olha, mostra os númerozinhos. Então. Primeiro tem de dizer quem é que ela é, como é que se chama. Ah é? Ok, isto é mesmo a sério. É mesmo a sério, é? Não é a brincar. Então, eu chamo-me Diana, vou competir em biquíni.
até 1,68m. Este é o meu número da NPC. Para a prova da manhã, não é? 11. Este é da UABA, no domingo. Toma! Sem pump, sem nada. Acho mais importante que as provas é reservar a mesa pós-provas. Vamos lá, seu nome, por favor? Marta Sequeiro. Ação! Olá, sou a Iris. Bem, neste momento já estou a comer mais. Magrita, isto aqui em cabo. Vou competir na categoria Wellness, NPC e na UABA, sábado e domingo. Sabes os teus números de cor? Sei, na NPC é o 21 e na UABA é o 52. Objetivos? Yeah. Vencer aquilo tudo, pá. Sempre fiz o meu melhor. Sem importa. É mais importante. E depois, não é? Comer. Mano. Mais nada. Esse é o objetivo principal, é o pós-prova, não é? E agora um duplo bíceps. É, duplo. Mais nada. Um critério. Ombro. E o tríceps. Caras. Olá, malta, sejam bem-vindos para mais um vlog. Não, não, é o dia 2. O dia 2, pronto. Exatamente. Que é o dia da prova. Que é o dia da prova. Olá, então, malta, tudo bem? Como é que chama? Estás a tirar o curso, não estás? Claro, estou a tirar o curso. Na academia. Na E-Makeup, academia lá em Faro. Portanto, pessoal, dia 2, vamos agora para o evento. A Iris vai subir ao palco às 3 da tarde, portanto, ainda temos tempo. Mas pronto, está na hora de ir, vamos também ver os outros atletas e ver como é que está todo o evento, que eu nunca lá fui, portanto tenho uma certa curiosidade. Aquilo tem lá culturismo, powerlifting, MMA, strongman, portanto é um evento cheio de acontecimentos ao mesmo tempo, portanto vamos tentar tirar o máximo proveito disso. Posso? Podes. Mais o cabelo para a frente. Já vamos lá ter, pessoal, já vamos lá ter. Nós estamos neste momento à espera do Uber para ir para lá e eu já não me lembro do stress que é as manhãs de prova. Claro que para mim não é estressante, né? Dado que não estou a competir, mas para a Iris vai competir e ter tudo pronto. E ainda para mais, sendo uma atleta wellness, tem maquilhagem, o cabelo e essas coisas para fazer, portanto leva sempre mais tempo, sempre mais estressante. Ainda bem que sou culturista e não tenho que fazer essas coisas, ainda bem que sou careca e não tenho que tratar do cabelo. Mas pronto, esperar o Uber e vamos para lá. Podem ficar aí vocês? Como é que é, coach? Estamos confiantes ou não? Estamos confiantes. Já estamos à espera que comece. Eu vou meter aqui uma fotografia que me pediram para ir ao palco para fazer de modelo. Foi aí que eu percebi que estou realmente gordo. Portanto, se eu fosse competir agora em alguma categoria seria gordinho fit. Mas pronto, foi engraçado, foi um momento engraçado. Isto supostamente começa às 2h30, ainda são 10 para a 1, estou agora a fazer um almocinho. Estou muito entusiasmado por certas pessoas que vão competir hoje, portanto vai ser um ótimo fim de semana, de certeza. Número 21!
Bem, já saímos da prova, já estamos em casa, portanto, o objetivo do dia foi concluído, que era ires ganhar a sua prova, não estávamos à espera que fosse ganhar a categoria e ganhar o overall, portanto, muito boas notícias. Portanto, agora vamos despachar-nos e vamos jantar fora e comer aquele tão merecido hambúrguer. Eu ainda me faltam duas refeições do dia, portanto, eu vou tentar comer calorias suficientes apenas nesta refeição para compensar as calorias que eu comi. Mas é tão merecida a quem? É merecida a mim, que tenho gravado este conteúdo e estas fotografias, e a Iris, que se portou bem na prova. Mas pronto, a Iris também não se pode esticar muito, porque amanhã também vai ter prova. Mas amanhã é da UABA e vais competir. Categoria de alturas vai ganhar e depois também vai ao UABA. Mas pronto, vamos agora despachar-nos e comer. Portanto, eu já vos mostro exatamente aquilo que nós vamos comer. As atletas que explicam o que é que a gente está a fazer. Neste momento estamos no carbot. Ok. Então, tu também estás. Estratégia. Tu também estás no carbot. Sim. Ok. Estratégia: optarmos por gelado, sem que. Traz ouro para casa. Mais clean. É clean. Mais clean. É muito mais clean, sim. Com 5 bolas logo em cima. Pronto. Estou brincando. Se é para ser, é para ser em grande. Até há falha. E quais é que são os sabores? Ui. Eita, boa das cimas. Boa coisas. Se calhar vai levar um bocadinho mais tempo a escolher, mas eventualmente a coisa vai. Bem, muito bom dia, Porto. Hoje é o dia 2 das provas, portanto já tivemos o dia das pesagens na sexta-feira. Ontem foi o dia da NPC, que foi o primeiro dia de provas, e hoje é o dia da UABA. Portanto, eu e a Marta acordámos um bocadinho mais cedo que toda a gente e viemos às compras porque estamos a ficar sem mantimentos e lá está, em off-season, não convém ficar sem mantimentos. Portanto, estamos a fazer aqui um pequenino cardio até ao supermercado, comprar aquilo que nos falta. De seguida, neste momento a Iris está a ser pintada, acho eu. A gente já está a voltar. Ah, ela já está a voltar, portanto, assim que nós voltarmos ela também já deve estar em casa e também vamos ver como é que ela está e tudo mais. Mais logo, a prova começa acho que às 2 da tarde, portanto, vamos outra vez sofrer muito com o calor. Ontem estava um calor muito, muito, muito forte dentro daquele pavilhão. Mas pronto, é assim, quase que nos esquecemos do calor quando estamos a ver coisas que gostamos e quando estamos a fazer coisas que gostamos. Portanto, não me posso queixar, foi um dia muito bem passado e a noite de ontem também foi muito bem passada e hoje à noite temos outro cheat meal. E o que é que a gente vai comer? Francesinhas. Eu já não comi uma francesinha há muito, muito tempo e a última vez que comi uma francesinha nem foi aqui no Porto, foi em Lisboa. Portanto, sabe sempre diferente quando se está a comer na casa das francesinhas. Então eu estou muito entusiasmado para isso. Portanto, compras, casa, prova. Bora! Aqui uma ajudinha. Marta ainda está a dormir. Tamires, como é que é? Estás bem ou não? Aquelas papinhas. Isso não é nada. Isto é que é a categoria. Isso é que é. Isto é que é a categoria. Mas como é que te sentes para hoje? Isto é que é a categoria. Very good, very nice. Very good, very nice. Pronto. Já tenho o training feito, também já vimos ali os abdominais, portanto está tudo em dia, mesmo depois daquele hambúrguer. Portanto, o resultado de hoje não deve ser diferente do de ontem, esperemos nós, acreditamos nós. E pronto, agora vamos comer isto, despachar e vamos andar. Boa sorte! Estamos à espera do Uber. Vamos agora para o pavilhão da Power Expo, a primeira categoria vai ser já às 2 da tarde, ou às 2 e meia, já às 2. E pronto, basicamente é isso, não há muito a dizer, o trabalho está feito. Agora é só esperar e ver os resultados. Vamos passar lá mais um dia de muito calor, muita emoção e muita alegria, se Deus quiser. E
tentar com a lancheira. Se nada de estar assim. Mais logo vais comer o quê? Francesinha. Ah! Francesinha. Bem, eu não sei que clipe é que vocês viram em último, mas neste momento estamos no Capa Negra. Vamos fazer o último pós-prova, já tivemos um pós-prova ontem, este é o segundo pós-prova. E vai ser a Bela da Francesinha. E pronto, vamos ver como é que vai ser a vida. Supostamente será um sítio fantástico. E depois de estarmos bem cheinhos, vou dar como terminado o vídeo. Então, vou só mostrar o que é que eu vou comer. Esquece. Então, meu. Acabou o vídeo. Bem, pessoal, chegamos ao fim deste maravilhoso fim de semana. Espero que vocês tenham gostado do vídeo, tal como eu gostei de editar e mostrar tudo o que aconteceu. Se vocês gostaram, deem like. Se não gostaram, deem like na mesma, como sempre. Comentem e subscrevam. E deem os parabéns à Iris, que teve um maravilhoso desempenho nesta semana.